Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo super legal, que é provando slimes. Eu vou dar notas pra... Mas antes, não deixe de deixar seu like, se inscrever aqui no canal pra não perder nenhum vídeo e compartilhe com os seus amigos, tá bom? Agora, pessoal, solta a vinheta. Eu vou começar por essa aqui, que tá no potinho de avalho, mas não é a moeda, tá bom, gente? Quando a gente aperta, não tá muito boa, né? E ela que tá fazendo clique, tá meio durinha. Mas isso a gente releva. Ela estica bastante. Mas bolhas. Mas pra apertar não tá muito boa não. Eu acho que a nota que eu daria para esse slime é 6. 6, gente. Porque ela não tá muito boa, sabe? É 6 que eu daria. Agora, gente, eu vou pra essa que tá nesse potinho. Aqui. Ele é pequenininho, né, gente? Mas dá pra... Ela tá meio dura. Isso já deu pra perceber. Não faz clique. E não está aprovada para esticar. A nota que eu daria. Esse slime, vamos pensar. É 4. Será? Assim. Até que tá brincar, tá numa cor boa, tá. Mas de textura, ela não tá muito boa. Agora a gente jogou pra outra que tá nesse potinho aqui, olha. Vou pegar ela. Essa já tá mais gostosinha. Das outras duas que eu provei primeiro, ficam melhor. Ó, ela estica. Só não estica muito, mas estica. E tá bom. Vamos ver agora se ela faz uma bolha. Ops! Desmanchou, vamos tentar de novo. Gente, e essa daqui vai parecer que é azul aí na câmera, mas ela é roxa, tá bom? Ela não faz bolha. O bubble pop dela tá bom. De 0 a 10, a nota que eu daria pra esse slime é 8. 8. Tá boa, mas não tá tão boa. Mas é 8 que eu daria. Agora, gente, essas duas são a mesma. E é roxa também. E ela tá super boa, eu acho, né? Eu vou mostrar só uma, né, gente? Porque não tem porque mostrar as duas são igual, né? Esticar, ela estica bastante, até demais pro meu gosto, né? Isso a gente pode ver que ela estica bastante. Ela faz clique, mas bem baixinha, né? Vamos ver se ela faz bubble pop. Faz. Gente, ela fez uma bolinha pequena, mas é porque eu acho que ela tá... que eu só peguei um pedaço da slime. Porque se eu juntasse, eu acho que eu ia ter certeza que ia fazer uma bolha. Vou deixar ela aqui. Eu vou ir por essa agora aqui, que tá nesse potinho super fofo de borboleta, gente. Adorei. E ela tá um roxo meio azulado. Tá boa até. Agora vamos lá. Tá bom. E gente, desculpa. Eu não falei a nota dessa daqui, né? De 0 a 10 eu dou 9 pra essa, porque ela tá boa. Ela só não faz bolha porque eu acho que eu não juntei ela com a outra, mas
Tenho certeza que iria fazer a bolha. Essa daqui faz bastante bubble pop. Já deu pra ver, né? Mas vamos ver mais uma vez. Tá boa mesmo. Bubble pop dela. Agora vamos tentar fazer a bolha. Gente, isso daqui tá difícil esticar. Ela não faz bolha, né? Vamos relevar, mas ela tá boa. A nota que eu daria pra essa de 0 a 10, eu acho que é 8,5. Aqui, olha, tem mais duas. Eu vou começar por essa, que é uma slime meio clear, que tá meio rosa choque misturado com roxo. E ela tá com areia cinética, gente. Tá? Vamos lá, fazer o clique. Ela faz o clique. Faz o bubble pop. Esticar, ela não estica muito não. Agora vamos... ela estica mais assim, gente, do que do outro jeito. Olha, ela faz bolha. Essa daqui de 0 a 10, eu acho que eu daria 7 ou... 7 ou 6, gente. Porque ela tá boa, assim. Ela tá meio grudenta, né? E agora vamos pra essa que tá um rosa bebê, gente. Super bonitinha. Tá bom, né? Vamos fazer o clique. Tá, clique bom. Ela não faz tanto bubble pop. Vamos ver se estica, pelo menos. Ela tá meio quebradiça, gente. Essa daqui. Agora, vamos esticar pra ver se faz boa. Eu não vou esticar tanto porque ela já tá quebrando. Fez mais bubble pop agora, gente. Acho que o segredo de slime, acho que é pra gente esticar bastante pra ela fazer bubble pop, né? Essa daqui, de 0 a 10, eu acho que eu daria 9. Eu acho que eu daria 9, então vamos relembrar. Essa eu dei 6 ou 7. Essa daqui eu dei 4. Essa daqui eu dei 9, que é a mesma. Essa daqui eu dei acho que 8 ou 9,5, não me lembro. Mas acho que foi uma dessas duas notas. E essa daqui eu dei 9,5, gente. Tá? Daí aqui eu acabei de falar que eu dei essa daqui 8,5, né? Ela tá meio grudentinha, né? E essa eu dei 9, porque tá boa até. Então, gente, esse foi o vídeo que eu fiz. Eu achei super legal ficar testando as slides. Então, tchau!